precisamos fazer um casamento entre um povo que quer a inclusão social e uma sociedade que precisa crescer. Esse casamento não aconteceu ainda na vida política brasileira. Mas é um casamento que pode acontecer. Existem todos os elementos para que isto possa acontecer. Eu acho, e eu vou terminando por aqui, porque já houve essa chamada chata, eu acho que vocês, como nova geração, não podem deixar a peteca cair. E agora eu vou dar uma de velho e me comparar com vocês. Eu sou de uma geração que quando baixava a bandeira, a gente chamava baixar a bandeira, trocar calça curta por calça comprida, sabia que o Brasil tinha um passado com... passado brasileiro não era nada legal. Tínhamos problemas no presente terríveis, mas o país era o país do futuro. Nós estávamos com o futuro. Aí era assim, né? Todos nós tínhamos uma visão de Brasil. Quebrávamos o pau entre a gente, havia gente de direita, centro, esquerda, mas todos achavam que o Brasil tinha futuro. Quem duvidava quanto ao futuro? Quando... Eu posso até dizer que foi o primeiro ato público que eu fiz na minha vida. Quando saiu a campanha de petróleo nosso, todos os brasileiros foram para a rua para dizer o quê? É claro que o Brasil pode ter petróleo, tá certo? E saiu a Petrobras, que é a nossa maior empresa, e domina a tecnologia de águas profundas. Não é? Não havia dúvida. Nós vimos Juscelino ocupar o Planalto Central para fazer uma capital de 500 mil habitantes, Brasília. Brasília tem hoje 3 milhões de habitantes. Tá? Eu vi o Brasil para frente, o Brasil ninguém segura a seleção. Eu vi o Brasil ganhar o título mundial de futebol em 1958. Eu vi os primeiros Fuscas andarem nas ruas do Rio. Nós fazíamos automóvel, eram tão competentes. Agora eu vi também o Collor dizer que o automóvel brasileiro era uma carroça. Eu vi isso. Eu vi o Fernando Henrique propor a troca do nome da Petrobras para Petrobrax. Qual é a diferença que existe entre a minha geração, agora eu vou puxar a brasa para a minha geração, depois eu vou falar mal dela. É que nós achamos que esse país tinha futuro. Sabe qual é a dúvida que faz no coração de vocês? Será que o Brasil tem futuro? Esse é o veneno canalha que o neoliberalismo plantou no coração da juventude. Tirar a esperança do futuro. E quem acredita no futuro se move. Quem não acredita no futuro faz o quê? Mateus, primeiro os teus, vou me virar sozinho. Entendeu? O outro é potencialmente meu inimigo. Não tem espaço para nós dois. Por que eu vou esticar a mão para o outro, seu tio? Vocês estão entendendo? Onde é que está a cooperação numa sociedade que acha que não tem futuro? E se não tem futuro, o que é que significa? Hã? Só tem presente? Mas o presente é esmagador. O presente é, no limite, enlouquecedor. Tá? Entenderam? O que sustenta o espírito humano é que ele vê mais além do presente. Então, o que eu estou querendo dizer a vocês é o seguinte. Vocês me deram um tema questão social. Eu não mistifiquei nada com isso. Eu disse a vocês que a questão social é muito antiga na vida brasileira. Reflete uma postura das elites brasileiras muito pouco responsável em relação à sua nação e ao seu povo. Eu disse a vocês que legalmente, institucionalmente, nós avançamos muito. Eu não sou pessimista. Eu acho que, do ponto de vista da construção das regras, o Brasil construiu regras cada vez melhores. Eu disse a vocês que, se nós não crescermos, a questão social nos devora. Vocês conhecem a curva estatística de violência? Vocês sabem que a pirâmide, vocês conhecem a pirâmide demográfica, não conhecem?
A pirâmide demográfica da, do Rio já está faltando homem na faixa de 15 a 30 anos. Sabe por quê? Porque a mortalidade por causas externas tem uma componente que são acidentes automóveis e tem uma componente que são... Não, desastre não, é tiro, homicídio. Está matando de maneira muito mais eficiente os homens que as mulheres. Então está começando a faltar homem.